Catarina quer reinar ao lado de Afonso, mas para isso precisa tirar a malha do caminho. A coroação e o casamento de Afonso e Amália estão se aproximando. E se isso acontecer, tudo o que eu fiz terá sido em vão. E o que Vossa Alteza pretende fazer? Usar o povo. Aqueles plebeus que tanto me amam e tanto rejeitam Amália. Eu mostrarei a Afonso que quem o povo quer do lado dele sou eu e não ela. Hoje, Deus salve o rei.